Boa noite a todos. É um prazer estar aqui nesse evento na Livraria da Vila, da Fradique Coutinho, com o Sérgio Rodrigues, que lança hoje a visita de João Gilberto aos Novos Baianos, seu novo livro, um livro de contos, que eu não tenho nenhum pudor em dizer que é um livro sensacional. Todos os textos, todos os contos são fora de série, assim, é um livro impressionante. Recomendo, sem pestanejar assim, a leitura, porque vocês vão se divertir muito e vão apreciar um escritor de uma imaginação literária como poucos. Na verdade, isso que mais me impressionou ao ler o livro, a sua imaginação, digamos assim, fabulatória. O Sérgio é autor de dois romances anteriores, o Elza Garota e o Drible. O Drible foi um livro também que foi um marco, né, na literatura brasileira contemporânea. Ganhou o prêmio Portugal Telecom, que hoje é o prêmio Oceanos. E certamente valeu a ele o convite para escrever o texto mais longo e mais... É um texto que remete à estrutura... Ele é um folhetim, ele remete aos antigos folhetins, né, do século XIX, um texto publicado na forma de folhetim na França e depois publicado no Brasil em e-book e agora está em versão impressa aqui. Bom, tudo bom, Sérgio? Tudo bom, Manuel. Obrigado pelo convite para participar desse seu lançamento, fazer esse bate-papo aqui. Obrigado ao Ricardo Tepperman pelo convite também, editor do Sérgio, na Companhia das Letras. Vamos começar a entender a estrutura do livro, né? Bom, o livro tem, quando a gente abre no índice, tem assim, lado A, lado B e terceira margem, a divisão interna do livro. Temos três textos no lado A, três textos no lado B e este folhetim, que chama Jules Rimet, Meu Amor, que é a terceira margem, né? Que é o texto mais longo do livro. O que significa essa estrutura em lado A, lado B, que remete a este objeto tão antigo que é o disco de vinil? É o antigo e renovadíssimo, né? O meu filho adora vinil. Uhum. E eu tinha dispensado todos os meus vinis, uma coleção imensa, e agora ele está recomprando todos aqueles vinis que eu tinha dispensado por 10 vezes mais o preço que eu pagava na época. Mas a ideia do lado A e do lado B parte da ideia do disco, né? Enfim, muito por conta do conto que dá título ao livro, né? Esse encontro entre João Gilberto e os Novos Baianos é um encontro que realmente aconteceu, embora... Essa era a minha pergunta seguinte. É um encontro que aconteceu, mas é um encontro do qual os participantes não têm muita memória direito, porque estava todo mundo muito maluco ali. Então, os relatos não são muito confiáveis desse encontro. E eu resolvi não apurar nada. Na verdade, é uma fantasia em cima apenas da ideia de que esse encontro aconteceu um dia, né? E que teve pelo menos um fruto artístico sensacional, que é o disco Acabou Chorar, dos Novos Baianos, que é um disco em que eles incorporam essa batida de violão do João Gilberto, né? E esse encontro aconteceu num apartamento, o primeiro encontro foi num apartamento em Copacabana, mas consta que depois disso eles ficaram amigos e o João Gilberto também foi ao tal sítio de Jacarepaguá, onde os Novos Baianos viviam numa comunidade hippie. E é no sítio que eu resolvi ambientar o conto, porque eu acho que o sítio rendia muito mais do que um apartamento em Copacabana. O sítio tem toda aquela atmosfera... Contracultural, né? De comunidade, né? Está todo mundo ali. Não, e dava para fazer mais coisas acontecerem num sítio do que num apartamento, assim, né? O clima que eu queria tinha mais a ver com o sítio. Inclusive o clímax todo e tal. Que também não sei se vale a pena adiantar, então seria talvez spoiler. Aliás, esse é um livro delicado para a gente conversar aqui, que a gente tem que tomar cuidado com os spoilers, o que a gente fala, né? É um pouco, né? Mas aí veio daí a ideia do lado A e do lado B. Originalmente, quando eu apresentei o primeiro livro para o Ricardo, não tinha o lado A e o lado B ainda, era uma outra organização. E a gente conversando, surgiu essa ideia de dividir assim, porque eu acho que tem um conjunto de contos que é o lado B, que precisava estar demarcado como lado B,
que são contos muito, enfim, que meio que desconstroem mesmo a ideia da narrativa, né? Quer dizer, são contos metalinguísticos, assim, assumidamente metalinguísticos e tal. E eu achava, isso estava meio que misturado na primeira organização do livro, e quando isso ficou isolado no lado B, eu acho que o livro cresceu, o livro ganhou uma chave de leitura interessante. E a terceira margem, com essa citação do Guimarães Rosa aí e tal, era só uma faixa bônus, porque não cabia nem lado A. É uma faixa bônus que é maior que os outros dois lados. É uma mega faixa bônus, né? Parece aquelas faixas de aqueles LPs de rock progressivo, né? 18 minutos e tal. Entre o disco de vinil e rock progressivo, a gente vai entregando, assim, né? A geração a qual pertence. A idade, né? Como se precisasse, né? Mas é isso. Agora, tudo é uma brincadeira, na verdade, né? O livro todo, eu acho que ele tem muito esse espírito da brincadeira, brincadeira séria e tal, mas da literatura como jogo mesmo, que eu acho que é muito o que preside, talvez, o livro. A literatura é a coisa mais séria do mundo para esses narradores aí, e ao mesmo tempo ela é só uma brincadeira, ela é só um artifício, né? E eu penso assim mesmo, assim, eu acho que ela é essas duas coisas, ela é a coisa mais importante do mundo para mim, acho que eu posso dizer isso, e ao mesmo tempo ela é muito frágil, né? Ela é só um jogo de palavras. Uhum. Perfeito. Você falou que os seus textos do lado B, sobre os quais a gente já vai falar, são textos metalinguísticos, e no lado A a gente tem textos que são metaliterários. A gente tem o conto que dá título ao livro, mas a gente tem dois outros contos que têm referências em livros ou em momentos da literatura brasileira do passado. De alguma maneira você assimila, incorpora o estilo desses momentos. Você é um escritor de múltiplos estilos, né? Uma coisa muito interessante, assim, como você tem a capacidade de ir mudando de estilo conforme a embocadura lá da trama, o tipo de tema, de personagem, de ambientação, etc. Isso tem um lado virtuosístico no livro, né? Assim, de um narrador que é um virtuoso, termo assim mais usado musicalmente, né, mas que consegue improvisar dentro de diferentes linguagens, gêneros, né? E você faz isso de maneira notável. E tem isso, então, né? O lado A é mais metaliterário, né? Embora o texto do Visita a João Gilberto aos Novos Baianos não seja metaliterário, porque não faz referência a um acontecimento literário, você incorpora também o estilo, a gíria, o linguajar contracultural. Eu queria saber se você concorda com essa definição, assim, de que os textos são metaliterários e que você faz essa assimilação de estilos de época. Concordo inteiramente. Essa coisa de exercitar vários estilos sempre teve comigo, assim. Eu lembro que uma vez um resenhista disse que, fazendo uma crítica negativa de um livro meu, falou que eu tinha preguiça de narrar, porque eu entregava a palavra a múltiplos narradores, então eu tinha preguiça de... Era um autor que tinha preguiça de narrar, o que eu achei um absurdo, porque, assim, se você está criando múltiplos narradores, você tem, na verdade, uma gana imensa de narrar. Você não se conforma de narrar de um ponto de vista só. Dá mais trabalho, né? É mais fácil você descobrir uma voz e ficar com ela até o final. Mas essa coisa de brincar com as linguagens, eu acho que sempre teve muito no meu repertório, assim, no que eu gosto de fazer na literatura, nunca de forma talvez tão radicalizada quanto agora, porque de fato cada conto é uma linguagem diferente, né? E sim, você tem toda a razão, o lado A é metaliterário, o lado A o livro todo eu acho que é bastante, bastante metaliterário, né? Até o folhetim, onde o prazer de contar a história toma mais à frente, uhum, né? Ele é menos inculcado formalmente, digamos assim, menos burilado formalmente, também é, porque ele está falando de um gênero que teve o seu auge 150 anos atrás, né? Então,
Não, sem contar que tem uma referência metaliterária, é um livro do... Tem uma brincadeira com você mesmo, né? Tem uma brincadeira comigo porque mesmo. Porque o narrador é autor de um livro chamado 1970... Razões para Morrer. Razões para Morrer, né? 1970, Razões para Morrer. 1970 são as razões para morrer, o número de razões para morrer. Em 1970, o ano é um, livro, é um texto que se passa todo em torno do futebol. 1970 como o ano do tricampeonato brasileiro. E tem uma hora que você menciona o livro dele, a descrição de como ele saiu do jornalismo para se tornar escritor e como ele... fez esse livro, parece que está falando do drible, né? Com algumas diferenças ali. Mas é que está falando do drible, que é o seu romance anterior, né? É uma versão, né, do drible, como ele acha. Ou seja, metaliterário em relação a você mesmo. Também, tem isso, tem essa brincadeira. Porque esse folhetim, essa história foi encomendada pelo Le Monde, né? Justo assim. Muito logo depois que o drible tinha saído, o drible estava sendo traduzido ainda na França, não tinha sido lançado ainda lá, mas já se sabia que vinha aí um livro de futebol e tal, de um escritor brasileiro. O drible já existia na... Como é que ficou o título em francês? Do drible? Drible. Ah, eles mantiveram um termo aqui. Eles tiraram o artigo. Me consultaram, saber se podiam tirar o artigo. Eu falei, tudo bem, não tem problema. Então assim, eu estava ainda muito com o drible na cabeça e voltar a uma história de futebol, que era uma coisa que eu tinha me prometido não fazer mais, né? Porque eu não queria ficar marcado como um autor de literatura de futebol, mas foi muito divertido, topei fazer esse folhetim, mas de alguma forma eu tinha que prestar contas a mim mesmo, né? E tinha um negócio chamado drible e tal. Então, esse cara, o narrador dessa história, é um cara que fez muito sucesso, que era um fracassado, um escritor fracassadíssimo, que não era bem o meu caso, mas enfim, a gente exagera um pouco nessas horas, que encontra um sucesso repentino com esse livro de futebol. Que até livro... porque ele escreveu, essa personagem escritora, ele escreveu um monte de livros em gêneros que você nunca fez, né? Zumbia, ficção científica, faroeste, tem né? Um faroeste de cangaceiros e tal. Ele atirou para tudo quanto era lado, né? Sim, era um pessoa sem a menor dignidade artística. Mas aí ele faz muito sucesso com esse, né, esse livro que é traduzido e tal, não sei o quê. Então é uma espécie de... na verdade, a ficção é isso. A gente fica brincando com versões alternativas, né, das coisas. Bom, só para ficar claro para quem não viu o livro ainda e quem nos assiste aqui nesse vídeo que está sendo gravado, vai estar no site da companhia depois, né? É o seguinte, a gente está falando de um romance, de um texto publicado na forma de folhetim, que é o último texto do livro, que se chama Jules Rimet, Meu Amor, certo? Que é um texto que fala, obviamente, do roubo da Jules Rimet e dá um encaminhamento diferente à história. E foi encomendado pelo jornal Le Monde para ser publicado durante a Copa do Mundo de 2014 no Brasil. Isso. Você foi escrevendo durante a Copa ou você escreveu tudo e mandou para eles? Eles foram publicando durante a Copa? Eles foram publicando durante a Copa. Eu entreguei as vésperas da Copa. Eles precisavam de um tempo para traduzir, né? Então eu entreguei o último capítulo às vésperas da Copa. Tanto que, assim... Aquilo é um texto ainda completamente inocente quanto ao 7-1, né? Embora muita gente leia e diga que ali já tem um clima de 7-1, quer dizer, a derrota meio que estava prenunciada ali. Você em vários momentos tem algumas reflexões do narrador que tratam da nossa compulsão, nossa obsessão pelo sucesso e nossa compulsão ao fracasso, né? Então, isso parece mesmo casar como uma luva em relação... Não, e o próprio roubo, né? O roubo dessa taça já é um 7-1 em si, né? A taça que, enfim, gerações de craques levaram três Copas para conquistar em definitivo, de repente é roubada por três Zé Manés, né? Obrigado pela parte que me toca os meus emanés. É que eu chamo Manuel, né? Pra quem não sabe, né? E costuma ser o apelido. Eu amaldiçoo o Zeca. Quem compôs essa
Foi o Bezerra da Silva? O que? Compôs o Malandro Mané. É, não sei se ele compôs, mas ele cantava. Ele amaldiçoou todos que cantam até hoje. Mas ele, ao fazer isso, ele só usou uma gíria que já circulava por ali. Não, eu sei, claro. Não pode fazer nada. Os Manoéis ficaram com essa vão. Pô, tem o Garrincha, apesar pô, do Mané Garrincha, né? Pois é. Bom, vamos lá, então. Desculpa, desviei. Daí eles foram roubar, realmente foram três manés que roubaram. Não, três manés, uns bandidinhos baratos, roubaram uma taça que tinha um valor simbólico inestimável para derreter e vender pelo peso em ouro. Quer dizer, é uma desgraça aquilo ali. E o esquema de segurança da CBF era uma desgraça. Quer dizer, é uma história muito triste, uma história muito melancólica sobre como o Brasil é capaz de destruir rapidamente coisas que ele levou muito tempo para construir. A parte da investigação que está reconstituída aqui do roubo da taça, tudo ali é sim, rigorosamente verdade? É, tudo rigorosamente verdade. O cara que derreteu realmente era argentino? Era argentino. Não, isso aí... Não, é inacreditável, porque assim, são três caras que... Isso aí, na ficção, seria ridículo, né? Como assim, argentino, porra? Ah, forçou a barra agora, né? Vou ler aqui o trecho. Hernandes acrescentou... Hernandes é o cara que derreteu a taça. Assim, Hernandes acrescentou à trama um magnífico detalhe do tipo que soaria quase inverossímil numa narrativa de ficção. Dois pontos. Era argentino. Exatamente. Sérgio, agora no texto que eu acho que é o texto que mais me impressionou no livro, que é o Vas Preposterum, é assim que pronuncia em latim? Acredito que sim. Você faz, aí estamos no campo já no... Pertence ao lado A do livro, né? Lá tem lado A, lado B e o folhetim. E pertence ao lado A, é o terceiro texto. E se passa todo em Vila Rica na época da Inconfidência. E a personagem é um padre... que ele, ao mesmo tempo, ele entra em contato com as tentações da política por meio dos poetas árcades, e ele é assolado aí por demônios de outra natureza, demônios eróticos, né, assim, que remontam à infância dele, mas se materializam numa mulher que ele conhece ali, com o Cláudio Manuel da Costa, tal, nas reuniões dos Inconfidentes. E esse texto também tem uma fidelidade histórica muito grande, e ao mesmo tempo ele tem uma dose de invenção que eu imagino que seja grande, né? O que que é essa personagem? Ela tem algum rastro de verdade ou ela é completamente ficcional? O padre Simão é totalmente ficcional, que eu saiba. Uhum. Às vezes a gente não, né, lê uma coisa aqui, esquece e depois usa, mas acho que não. O que tem de pesquisa ali, de história ali, é o pano de fundo de Vila Rica da época, né? Aquela fase me interessava muito, assim, eu passei muito tempo fascinado por aqueles caras, uhum, pela poesia deles e pela história deles, né? Aliás, é o Cláudio Manuel da Costa. Cláudio Manuel da Costa, né? Que não era um mané. Não era um mané. Ou talvez fosse, né? Porque ele acaba... Se mata na prisão, né? Mas... circunstâncias suspeitas. Suspeitas, né? É um estranho. Pouco Vladimir Herzog, né? Talvez, provável. Aliás, esse texto é uma pergunta que eu já faço agora, já que eu mencionei isso. Esse texto, em alguns momentos, ele dá a sensação de que fala um pouco do nosso presente, como é comum acontecer em narrativas históricas, né? Vamos dizer assim, a reação da coroa aos inconfidentes, aos rebeldes, aos insurgentes ali, lembra um pouco um contexto político mais contemporâneo. Isso, de alguma maneira, estava nas suas intenções como autor, ou isso é um efeito secundário? Não, é um efeito acidental, eu acho. Não era intencional. Mas o Brasil, em tantos aspectos, ele fica parado, né? A gente não resolve certas questões. Uhum. Então, eu acho que é natural que, se você vai, cava um pouco mais fundo na história, a Lili está aqui, enfim, o livro dela é muito sobre isso, como as questões permanecem no Brasil e não são resolvidas, ou são resolvidas apenas superficialmente, mas, no fundo, a gente está lidando com os nossos mesmos nós, né?
na sociedade brasileira, que eu acho que talvez seja inevitável chegar nesses momentos em que parece que o passado tá falando do presente, o presente está espelhando o passado, mas não foi intencional, não. Na verdade, a ideia aí era fazer primeiro uma homenagem àqueles caras que são os primeiros escritores brasileiros mesmo, né? Que embora, por mais que você possa dizer que estilisticamente eles ainda não eram brasileiros, mas eles estavam escrevendo aqui e se engajando, inclusive, na política, na vida política, e sonhando com uma outra sociedade melhor. Eu sou muito fascinado por aquele momento histórico. Vale lembrar que enfim, um dos maiores críticos brasileiros, que Antônio Cândido, data do arcadismo, o começo de uma literatura brasileira, porque já criou uma ideia de um sistema literário, coisa que não acontecia antes, né? Sim. Então, o que fez com que ele excluísse o Gregório de Matos, por exemplo, Vieira, tal, da literatura brasileira, seria uma literatura portuguesa na colônia, que causa uma polêmica que não nos interessa aqui no momento. Esse conto, eu acho que realmente ele é absolutamente impressionante como imaginação literária, uma coisa que eu falei no começo, porque de fato você lida com as fontes históricas, com o Tomás Antônio Gonzaga, com o Cláudio Manuel da Costa, que é mais importante, e introduz, os coloca com fidelidade histórica dentro de um contexto completamente ficcional e em relação com personagens ficcionais. E a história a gente pode contar, porque não é bem um spoiler, porque já de saída você sabe. O Simão, ele recebe um caderno que é do Cláudio Manuel da Costa, e depois você conta retrospectivamente como que esse caderno chegou até ele. Depois tem uma resolução ali que aí sim nós não podemos contar. Mas aí ele recebe esse caderno, e quando ele abre tem alguns poemas ali. Da onde são esses poemas? São meus. Não, isso é uma coisa mais impressionante, assim, porque estamos aqui descobrindo, então, o poeta Sérgio Rodrigues, porque eu me dei o trabalho de procurar os poemas para fazer, será que isso foi escrito mesmo? São poemas fecininos, né? São poemas pornográficos, eróticos, do Cláudio Manuel da Costa. Rigorosamente metrificados e tal. Não só rigorosamente metrificados, como uma falha de uma falha de metrificação será também importante, será uma chave da história. E daí você, como eu disse, o conto se chama Vas Preposterum, e em dado momento, quando o padre Simão está no auge do seu aguilhão na carne, né, com suas fantasias eróticas, pornográficas, fesseninas com a sua musa, que ele deseja, mas se penitencia por desejar, ele começa a falar uma série de vem à cabeça dele, como se estivesse numa missa, uma série de termos em latins que são membrum virile. Membrum virile não é preciso explicar o que que é. Mas depois tem mulher supervirum, vas naturalis, vas preposterum, que são frases usadas naquela época. Eu fiz uma pesquisa, achei num livro chamado História da Vida Privada. Foi de lá mesmo. Foi de lá que você tirou. O que são esses termos? Membro viril e membro viril. Esses termos constavam nos autos de processos que foram movidos por... como é que se diz? Atentado ao pudor, coisa parecida, não? Não, processos morais, né? Processos de contra depravação e tal, não sei o quê. Enfim, membro viril não precisa explicar. Mulher supervirum era apenas a posição da mulher em cima do homem. Uhum. O outro, como é que é mesmo? Vaso naturalis é o vaso natural, uhum, do coito. E o vaso preposto não é o vaso posterior, é o vaginal. É o sexo anal, basicamente. É o vaginal, uhum, e o anal. Uhum. Então o título do conto, na verdade, é cu. É cu. Em latim. Em latim fica mais chique, né? Perfeito. Não, esse conto é uma coisa absurda. É absurda a capacidade de articular referências históricas com precisão. Bom, tanto que esses termos todos são tirados de um livro importante de história do Brasil, História da Vida Privada. Até o site aparece.
O Sad, ele aparece numa conversa lá dos Arcades. Essa eu não peguei, qual que é? É o cara quando eles falam de um marquês depravado. Ah, das referências francesas, isso, né? É verdade. Aquilo ali já é o Sad, embora o Sad na época ainda não tivesse nem publicado o seu primeiro livro, as histórias dele já circulavam de mão em mão, uhum. Então, e o, me parece que o Alvarenga Peixoto já tinha ouvido falar. Uhum. Mas eu não sei se ele tinha ouvido falar, isso aí já é ficção. Também. Já é invenção. É. Vamos então para o lado B, já que a nossa conversa também está se encaminhando para o lado, para a parte final, em que você tem três textos, o Conselhos Literários Fundamentais, Cenas da Vida Zoo Literária, volume 1, e Breve História de Alguma Coisa. Conselhos Literários Fundamentais. Isso é uma paródia, na verdade é uma paródia de, enfim, de uma relação entre um escritor maduro com um escritor novo, mas também um retrato meio satírico da condição do escritor no Brasil, né? Qual foi o contexto em que nasceu esse texto? Teve uma função humorística em algum momento? Você, não, como funciona? Bastante, eu acho que sim. O Conselho dos Literários Fundamentais, eu acho que ele é... O que eu acho interessante nele é que ao mesmo tempo ele é uma gozação, né? Uhum. Com a própria ideia do aconselhamento literário, da possibilidade de se ensinar a escrever, e ideias que estão muito em voga hoje, você tem proliferação de oficinas e tal, assim, ao mesmo tempo que ele tira um certo sarro disso, ele está falando de conselhos de verdade, assim, de coisas que podem ser realmente úteis se a pessoa souber usar isso, souber ler. Quer dizer, tá um pouco misturado. Então não é que seja uma leitura assim muito chapada do ah, não, vamos só fazer uma sátira das oficinas literárias e tal. Eu acho que as oficinas literárias, como tudo que se refere ao mundo literário, se presta muito à sátira, porque tem muita... de mistura com coisas muito sérias e muito legais, tem muita enganação, tem muita vaidade, tem muita... O conto seguinte, o Cenas da Vida Zoo Literária, também é uma sátira, né? A ideia de se fazer humor com o que tem de ridículo na vida literária, e tem bastante. Mas os conselhos, eu acho que o que eu gosto mais deles é que eles não são tão fáceis de aprender, assim. Eles estão ali aparentemente dizendo uma mentira, mas quando eles parecem dizer uma mentira, eles estão dizendo a verdade e vice-versa, né? Quando você fala, dá um conselho sobre a experiência, por exemplo, né? Quando você escreve assim, quase todo mundo ao escrever sobre o que conhece bem produz platitudes que o leitor também conhece bem antes mesmo de ler. Mas ao mesmo tempo, você dá um conselho que é muito interessante, que assim, que você deve preservar aquele detalhe pífio, aquela gota de experiência que vai estar vibrando por trás da invenção, né? Quer dizer, que você é uma coisa meio difícil de definir, mas que a gente sente em literatura. Você sente uma autenticidade do vivido num texto literário, mesmo quando ele é totalmente ficcional. E alguma coisa que foi inoculada ali pela experiência, sem que a narrativa traduza a experiência, né? Sem que ela seja uma mímese da experiência, né? Você sabe que isso aí vem muito de uma ideia que eu vi formulada pelo Jeffrey Eugenides, na Flip. Eu fui o mediador de uma mesa dele, e ele quando ele falou isso, rapaz, aquilo sou é a única coisa que eu lembro dessa mesa que eu mediei, na verdade, é essa frase do Eugenides, que você pode inventar, tirar de trás da orelha uma história inteirinha, personagens, trama e tal, não sei o que, tudo completamente imaginário, mas no momento em que você adiciona uma gota de experiência, você dá ao personagem o mesmo tique nervoso que você tem, ou a dor de cabeça que você teve na noite anterior. Aquilo, o conjunto inteiro de mentiras ganha uma vida nova, como se você jogasse num caldeirão um ingrediente mágico. E aquilo eu nunca tinha parado para pensar nisso. Uhum. Eu achei que foi muito bem sacado, muito bem formulado. Eu nunca tinha visto formulado em lugar nenhum. E isso bate muito com a minha experiência. Eu acho que bate com a experiência de todo mundo que escreve ficção. Tem algum momento em que as coisas que são meramente, enfim, falsas, elas ganham uma vida. E é um momento que não é tão fácil assim de aprender. Mas isso de você usar alguma coisa da sua experiência, não para ser autobiográfico,
mas para pingar ali a tal gota que faltava, isso faz muito sentido para mim. Uhum. Falando dessa sua experiência, muitos desses conselhos aqui, fundamentais a um escritor, parecem que tem alguma coisa a ver com a sua própria forma de fazer literatura. Tem no final do quarto conselho, você escreve assim: para questões de estilo, prefira roletas e dados. De alguma maneira, você faz isso no livro. Não, claro, isso é uma brincadeira com um acaso, com um indeterminado, mas você fez uma espécie de rodízio de estilos dentro desse próprio livro, que, assim, para cada conto você escolheu um estilo diferente, né? Sendo que fica difícil definir aquele que seria o seu estilo, se é que ele existe. E, por outro lado, tem uma definição aqui, que eu acho que aí não é uma pergunta, mas é só um comentário. Você tem um dos conselhos que você fala que existem dois tipos de texto. Tem o texto que se fagocita e o texto que se degusta aos poucos. O que se fagocita é aquele que a gente consome rápido. E o que se degusta aos poucos é aquele mais cerebral. E é uma coisa muito impressionante, porque os seus textos são exatamente as duas coisas ao mesmo tempo. Você lê rápido pela agilidade linguística, narrativa, estilística que os textos têm, mas eles têm você percebe em todos eles uma inteligência estrutural e estruturante da narrativa, que, assim, é tudo muito pensado, embora às vezes possa ser muito fácil de ler, muito fluente de ler. Então eu acho que, assim, os seus textos são ao mesmo tempo aqueles que a gente fagocita e aqueles que a gente degusta, né? Pô, muito obrigado, né? Não, mas acho que é isso, quer dizer, no sentido de que eu nunca me conformei com essa divisão que é muito, muito preponderante, assim, em grande parte da crítica, entre a literatura comercial, acessível, que essa é autorizada a trabalhar com o enredo, com a trama, com a surpresa, agarrar o leitor para fazer ele virar as páginas e tal. E a literatura, alta literatura, né, artisticamente ambiciosa, que não, simplesmente não pode trabalhar com a história, não pode trabalhar com a trama, com a surpresa, porque seriam recursos menores, né? E eu acho que isso é uma divisão que nunca me pareceu justa, nunca me pareceu correta. Como leitor, eu gosto dos livros que têm as duas dimensões ao mesmo tempo, né? E desde que eu comecei a escrever, o que eu busco é quebrar esse muro entre a alta e a baixa, a literatura. E não sei, eu fico pensando que talvez se a gente tivesse menos muros entre a alta e a baixa literatura, talvez a gente tivesse um país que lesse mais, né? Que não associasse, que não tivesse um senso comum que associa literatura a uma coisa chata, uma coisa, né, excessivamente cerebral. Eu acho que dá para ser cerebral e ser visceral ao mesmo tempo. Essa que é a graça, né? Essa que é a graça. Interessante você falar isso justamente a partir de um texto que está num livro que começa com uma homenagem aos novos baianos, considerando que o tropicalismo promoveu isso no Brasil, né? Essa fusão entre as referências mais pop e populares da indústria cultural com a alta invenção, com pesquisa estética, experimentação, etc. Fazendo uma ponte aí entre os conselhos fundamentais, conselhos literários fundamentais e o conto seguinte, né? Ambos são divididos em várias partes, e o seguinte é Cenas da Vida Zooliterária, volume 1. Nos dois aparece o tema da morte do romance, morte da narrativa, né? No conselho número 8, número 7 dos conselhos fundamentais, está assim: não perca um minuto discutindo com quem prega a morte da narrativa, né? Aqueles que pregam o futuro e que os narradores serão substituídos por filósofos da linguagem, que de certa maneira é uma crítica que se faz, né, recorrente, de que o romance extremamente cerebral, que abole a narrativa, a fabulação, etc., acaba sendo uma espécie de teoria literária com, vamos dizer, trajes de ficção, trajes de romance. Agora, esse tema volta em vários momentos aqui dos Cenas da Vida Zooliterária. Aqui, esse texto é mais difícil de definir, né? Esse conjunto de textos das cenas da vida zooliterária. Tem textos, desses textos um pouco cômicos, como o do cara que morre
do prêmio Nobel. Posso dar esse spoiler? Do prêmio Nobel, pode. Esse tudo bem, não, é um escritor novo, mais uma vez a figura do escritor novo, né, meio fracassado, que espera receber uma consagração, e ele recebe uma ligação de uma empresa de uma academia de ginástica. O profissional de telemarketing que tinha que fazer a campanha, né, promocional de pacotes da academia de ginástica, liga para ele e fala assim: ah, você acabou de ser premiado pela academia sueca, porque é o dono da academia é um sueco. Bom, mas enfim, aqui tem um pequeno spoiler, mas assim como no, nas cenas da vida do literário, é um texto desse, que é uma narrativa meio cômica, meio piada, também no final tem uns textos que falam dessa ideia do fim do romance, né? Você tem no pós-humano, por exemplo, a ideia de que um romance será substituído, os leitores, por máquinas, e esse tema vai percorrendo também. Mas isso aí já é o breve história de alguma coisa. Oh, perdão, é verdade. Bom, é que os três textos do lado B são meio metalinguísticos, são, de certa forma, são complementares. Esse tema da morte da narrativa, morte do romance, é uma coisa que aparece em vários momentos, né? Isso algo te preocupa ou esse livro é justamente uma resposta a isso? Eu acho que o livro é uma resposta a isso. Ele é um livro que é muito uma reflexão sobre literatura, né? Eu acho que é uma declaração de amor desvairado, assim, à literatura, tão grande que chega perto de dizer que a realidade não tem nenhuma importância, né? Ainda não chega, não dá esse passo final, mas chega perto disso. E eu acho assim, isso é muito fruto do meu trabalho na internet, com blog de literatura, com Todo Prosa e tal. Eu passei muitos anos interessantes, anos em que os blogs estavam muito eram importantes, hoje não tem mais nenhuma importância, a rede social acabou com isso, mas em que a discussão de literatura, que era uma discussão muito restrita ou ao meio acadêmico ou aos meios jornalísticos e tal, ela de repente ganhou o mundo, né? Ganhou o mundo e as pessoas começaram a criar seus grupos de discussão e trocar figurinhas sobre autores e tal. Foi um momento bastante que eu acho que a internet fez bem à conversa literária no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, deu muita voz a teorias idiotas e a coisas que não se sustentam. Tal, enfim, eu entrei em várias brigas nessa época para defender romance, para defender narrativa, para defender ficção, porque eu acho que é uma ideia furada, uma ideia que de vez em quando o cara quer aparecer, ele lança a mão, né? Não há nenhuma base assim que me pareça razoável para se afirmar isso. A literatura hoje tem uma posição menos central na cultura? Sim, tem, mas ela não precisa ter uma posição central para ser relevante, né? O balé não tem posição central e ninguém... E as pessoas continuam, criando coreografias interessantíssimas. Então, eu acho uma discussão meio furada, meio perda de tempo, na verdade, mas muito presente. Perdeu-se muito tempo com isso, eu perdi muito tempo com isso. Então, isso, de alguma forma, acaba desaguando aí. E tem também um certo inconformismo com a pequena presença da literatura nas conversas culturais brasileiras, né? É de fato pequena, o nosso teto é baixo, o nosso público leitor é reduzido e tal, e não tem ninguém terrivelmente interessado em literatura. Como eu sou terrivelmente interessado em literatura, eu não me conformo muito com isso. Então tem sempre essas defesas apaixonadas e tal, né? Mas eu não tenho nenhuma dúvida de que a ficção não vai morrer, né? Um argumento muito usado é o de que, hoje as narrativas estão nas redes sociais, né? Como que você vai criar uma narrativa relevante se tudo é narrado praticamente em tempo real? Se a ficção, se as fake news já tomaram o lugar da ficção, você vai inventar o quê? E eu acho isso tudo uma balela, porque isso tudo é o mundo que nos é dado e que a gente tem que descobrir como ficcionalizar, como escrever sobre ele. Porque as coisas só ganham
um verdadeiro sentido, eu acho, quando você é capaz de fabular em cima delas. Do contrário, você está sendo atropelado pela realidade, pelas notícias e tal. Eu acredito mesmo nisso. Então, acaba tendo assim essas defesas. E acho que uma boa resposta também ao fato de que as pessoas têm essa ilusão meio ingênua, né, de que a linguagem fragmentária da internet pode ser uma forma de literatura, e obviamente não é, é que você se apropria disso dentro do Breve História de Alguma Coisa, que é mais um, vamos dizer, um conjunto de textos que compõem uma espécie de parte ou subparte do livro, né? E você tem duas narrativas que são História do Mundo em 13 tweets e Tragédia Paleolítica em 16 tweets. Ou seja, você usa o formato das 140 caracteres para fazer narrativas que têm efetivamente um trabalho literário e que, por comparação, a gente vê claramente como isso difere dos tweets que as pessoas usam na linguagem comum, reiterando a ideia de que a literatura é sempre um desvio da linguagem ordinária, comum, instrumental, mesmo dentro de um gênero que é um gênero de comunicação, como um Twitter, né? É. Essa ideia de que a internet vai mudar, né, ou iria mudar o modo como as pessoas escrevem e tal, não sei o quê, eu não acho que ela seja completamente falsa. Eu acho que ela realmente tem um impacto grande, mas nunca é de maneira automática e mecanicista e pelo caminho mais óbvio. Uhum. Ah, não, então agora tudo vai ser curtinho, tudo vai ser assim, tudo vai ser assado. Nunca é. Eu acho que o novo sempre dá um jeito de surpreender a gente, né? Então, assim, quanto mais curtas ficam as coisas no mundo digital, talvez isso seja mais um motivo para você trabalhar narrativas longas, para ter uma espécie de oásis ali de cognição, né? Nesse mundo em que a gente entende cada vez menos as coisas e tal. Agora, o curioso dessas historinhas que eu escrevi em forma de tweet é que eu publiquei de fato no Twitter essas coisas. Não fizeram o menor sucesso. O que é, eu acho que é o que prova um pouco isso que você tá dizendo. Esses textos que aqueles foram publicados, bom, então tem esses na forma de tweet e teve o folhetim no Le Monde. Esses textos apareceram, circularam de outra maneira em... Alguns, sim. Em periódicos ou algum formato meio pouco convencional? Não, alguns tiveram circulação anterior. A Fruta por Dentro saiu na Piauí. Algumas das histórias do Lado B eu publiquei na internet, no meu blog. Mas tudo foi bastante retrabalhado para o livro. A Fruta por Dentro foi o único conto sobre o qual eu não fiz perguntas, porque eu acho que... É difícil falar desse conto sem estragar a surpresa dele, então eu deixo isso para quem ler o livro. E aproveito para convidá-los agora, então, para os autógrafos do Sérgio Rodrigues, já que a gente encerra nesse momento aqui nosso bate-papo. Sérgio, obrigado. Obrigado a você, Manuel. Obrigado a todo mundo.